E caríssimos, bem-vindos. Eu vou nesse vídeo continuar falando de topologia. eu vou focar num resultado de topologia super conhecido, que é a relação de Euler, que ensina isso no ensino médio, no contexto de poliedros. Mas eu vou mostrar como que isso se expande para contextos mais, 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 mais gerais. E isso é topologia. É levar certas ideias a um nível de generalidade muito grande. A relação de Euler é aquela que diz que num poliedro convexo, o número de vértices, arestas e faces é conectado pela relação V menos A mais F igual a 2. que eu fiz um esboço bem simplório de um prisma hexagonal. Então nós temos um hexágono na face superior, um hexágono na inferior e seis arestas verticais. De modo que vértices são 12, os 12, os seis que estão aqui e os seis que estão embaixo. Arestas são 18, 6 na face superior, 6 na face inferior, 6 verticais. E faces são 8, as 6 laterais e as duas tampas. 8, V menos A mais F, V mais F, 20, menos A, 2. Então, primeiro, isso é um resultado de topologia. Ele não depende se quer disso aqui ser em retinhas e nada disso. Vale para o octaedro. Vértices 6, faces 8, isso. Então 6 mais 8, 14. E arestas 12, 4 em cima, 4 embaixo, 4 no centro, na no, no, no horizontal. 14 menos 12, 2. Observe que se fosse tudo torto sobre uma esfera, dava certinho. Imagine que eu, eu fiz sobre a esfera uma coisa parecida com a do octaedro. Coloquei um vértice, quatro vértices aqui no Equador, um vértice aqui no Polo Sul, considerei arcos ligando. Eu vou ter seis vértices, eu vou ter doze é, ar, arquinhos e eu vou ter oito uh, é, pedaços de, circunf... de, de esfera. E se eu interpretar faces como faces curvas, arestas como. Geodésicas, vértices como pontos, vale a mesma relação: V menos A mais F igual a 2, igualzinho do octaedro. Quer dizer, para a topologia, o octaedro ou a, aresta, a, a esfera assim dividida são topologicamente equivalentes. Isso vale para polígonos convexos, poliedros convexos. E eu vou voltar a isso porque isso a topologia depois vai tratar de uma forma lindíssima. Se o poliedro tiver um não for é, convexo, não for côncavo, que eu peguei um cubo, né, para o cubo, claramente vale a relação de Euler. A relação de Euler vale sempre. Então, no cubo, vértices 8, faces 6, a, a, desculpe, arestas 12, faces 6. Pronto. V menos A mais F igual a 2. Mas se no cubo eu fizer um furo, que é um, um prisma quadrado, aí eu vou introduzir um monte de novas arestas e o número de vértices vai aumentar bastante, além dos oito que o cubo já tinha. Estou introduzindo mais oito vértices aqui nesse furo. No próprio furo tem 8 vértices, então dá 16 arestas além, né? inicialmente a gente, nós tínhamos 12 arestas só que agora estou introduzindo mais em cada lugar que onde eu fiz o furo eu introduzi mais duas, quatro e mais quatro, oito e mais oito lá de lá então de, mais 16 vai para 32 e faces também introduzo mais além tem as quatro que não foram alteradas e essas onde eu introduzi o furo ficou uma, duas, três, quatro faces, mais quatro lá, oito e mais as quatro retângulos aqui do furo dá 12, e mais as quatro que não foram mexidas, 16, e o V menos A mais F dá zero. Isso não é também coincidência. Para poliedros não convexos, a relação de Euler é diferente. Eu vou mostrar como que fica a relação de Euler. Tá? A relação de Euler, ao longo da história da matemática, ela foi tendo várias demonstrações, e ela é muito sutil para demonstrar, não é fácil demonstrar. As demonstrações em geral têm algum problema. Um roteiro que a gente pode seguir, mas que dá muito trabalho, eu não vou fazer com os detalhes. O roteiro é assim: primeiro, triangulariza o teu poliedro. Ao invés de trabalhar com poliedro, que as faces podem ser retângulos, podem ser hexágonos, como aqui. Triangulariza tudo. Triangularizar quer dizer o seguinte: onde tinha um quadrado, como no caso do cubo, puxa uma diagonal e transforma em triângulo. No caso do hexágono, vai colocando arestas até triangularizar tudo. Primeira observação: quando você faz isso, você introduz uma aresta e você faz uma fa, o que era uma face ficar em duas faces então o processo de triangularizar altera o número de arestas porque aumenta uma altera o número de faces porque aumenta um e não mexe no número de vértices então aumenta uma aresta aumenta uma face é menos aresta mais face não muda nada então eu começo com um certo poliedro Traço um monte de diagonais nas faces até que fique tudo triângulo e continua v menos a mais f não foi alterado. Aí eu tiro uma face. Depois que ele está triangularizado tira uma face e ele vai ficar uma coisa aberta, né? Não vai ficar mais um, um poliedro fechado porque eu tirei uma face, fica como uma lata aberta, uma caixa que você tirou a tampa. Aí eu diminuí uma aresta. desculpe, diminui uma face. Tirei uma face. Então, o V menos A mais F diminuiu de uma unidade. Eu vou provar que para essa nova, depois que eu tiro uma face, o V A mais F fica igual a 1. Porque eu tirei uma face. Se o V menos A mais F era igual a 2, agora deve ficar igual a 1. Se agora for igual a 1, é porque antes era igual a 2. Porque eu diminui uma unidade no F. E esse que eu abri, eu planifico, eu amasso todo. Quer dizer, se eu tinha um cubo e eu tirei uma tampa, aí eu planifico o cubo. Isso é uma coisa que a gente faz até né, na, na, nas aulas de geometria, educação básica. A gente pega. Isso aqui é um cubo planificado. Eu tiro a, a, uma tampa e aí eu abro ele para ele ficar plano. E de novo, eu não alterei o V menos A mais F, que eu tinha alterado, que eu diminui uma face. E aqui agora, então, ele está com uma unidade A menos. E depois que eu planifiquei o meu poliedro, eu começo a tirar arestas e faces. Né? Me dirijo a esse poliedro e faço assim: eu apago uma aresta e elimino uma face. Eu tinha uma aresta aqui, eu tiro essa aresta e tiro uma face. Então o meu poliedro fica menor. Como eu tirei uma aresta e uma face, uma aresta e uma face diminuiu um, diminuiu um, não muda o V menos A mais F. E aí eu vou tirando arestas e faces até que a figura fique pequenininha e vai terminar num triângulo. Para que terminar num triângulo V3, arestas 3, face 1, terminou no triângulo V menos A mais F é 1, então no planificado é 1, então ganhei o jogo. Por que, que isso não é uma demonstração rigorosa? Porque esse processo de ir eliminando arestas e faces ele pode ter, ter umas etapas que eu preciso analisar, que pode dar alguma coisa que eu, eu preciso mostrar que eu consigo fazer isso sem perder o v menos a mais f que eu quero que, se, que resulte igual a 1 E aí analisar todas as etapas do processo porque pode acontecer de eu ter um triângulo assim aí então eu tiro uma aresta tiro uma face Opa mas aí sobrou um uma aresta solta que não está numa face sobrou um, um palito aqui. Ah bom, mas sobrou o palito, mas agora você tira o palito, tira um vértice e tira uma aresta. Agora diminui um vértice e uma aresta continua não alterando o V-A mais F. Mas esse é um processo que eu preciso ter certeza de que eu consigo fazer todas as etapas sem alterar o resultado final. É, olhando nesse momento aqui, ah, então eu tiro esse triângulo. Eu vou tirar três arestas, uma face e dois vértices. Não alterou V menos A mais F. Mas é, é preciso ter certeza que esse processo de ir eliminando é, chega a bom termo. E aí que está a parte difícil de mostrar da relação de, de Euler. Mas tudo isso é topologia. Mas a topologia vai além. Eu vou então agora contar uma coisa que se chama gênero de uma superfície, alguns livros chamam de gêneros. A esfera, o cubo, tem gênero zero, convexo, gênero zero. Então esfera, gênero zero. Aí, na aula passada eu mostrei para vocês um toro, um toro, ele não é convexo. Ele tem um buraco aqui. Ah, o toro tem gênero 1. Então, esse é, poliedro que eu desenhei aqui, que era o cubo furado, ele tem gênero 1. O bitoro tem gênero 2. Está aqui um bitoro. Dois buracos, gênero 2. Então, bitoro, gênero 2. E um teorema de topologia super, mas super profundo é o seguinte: se tem uma superfície qualquer, você pode fazer o V menos A mais F. eventualmente, como é uma superfície, se for um poliedro, é tranquilo. Mas se for uma superfície arredondada, se tem que interpretar as arestas e os vértices de uma maneira mais geral. Mas o G, V menos A mais F é igual a 2 menos 2G. O teorema de Euler é muito mais geral e ele leva em conta o gênero da superfície. Então, para o poliedro convexo, o prisma hexagonal, o cubo, o octaedro, o gênero é zero. Então, V menos A mais F é 2, é a relação de Euler do colegial. Para o toro, se você fizer risquinhos aqui, marcar pontinhos nesse toro, fizer arestas, né, triangularizar, o gênero é um. Vai dar V menos A mais F igual a zero, como deu nesse poliedro que eu coloquei aqui no primeiro exemplo. E se eu fizer... No bitoro, que o gênero é 2, o V menos A mais F dá menos 2, dá 2 menos 4, dá negativo. E isso é um teorema geral de topologia. Então, E outro resultado: se elas têm o mesmo gênero como superfícies, elas são topologicamente equivalentes, e por aí vai um monte de coisas super bonitas. Legal?